Então, gente, estou com as imagens do acidente de ontem do Thiago, o ciclista, aqui do Espaço Panativo. Quem me conhece sabe que eu louco bicicleta aqui em frente à praia. Então, eu coloquei essa câmera porque, infelizmente, eu fui roubada várias vezes, para minha segurança, segurança de quem está locando. Aí, eu fui puxar as imagens e, infelizmente, parece um acidente. Vou mostrar para vocês. Aqui no cantinho vai passar o Thiago e um companheiro dele pedalando. Vai até em direção à faixa de pedestre. Aí na hora que passa um ônix e atropela. Solta a imagem, por favor. Olha lá, o Thiago, amigo dele, em direção à faixa, bem rápido. Agora vem um ônix. Ó, aconteceu o acidente. Dá pra ver, ó. O pessoal desesperado tá na praia, correndo, as pessoas já tá. Viu o que aconteceu? Com certeza o barulho foi bem alto. O amigo dele ficou em choque, ó. Gente, esse pedaço aqui, quem conhece sabe que é muitas famílias, ciclista, tem as duas lanchonetes, tem um estacionamento ali perto. Então tem que ter, todo mundo tem que ter atenção nesse pedaço, gente. As autoridades, se precisar dessas imagens, a gente está à disposição, gente. Está à disposição. É só nos procurar.